Olá, oi, oi, boa noite. Será que estamos todos aqui? Gente, essa é a nossa terceira noite do nosso seminário de teatro. Boa noite, sejam todas, todos, todes muito bem-vindes. Chegamos à terceira e última noite do nosso seminário de teatro, na formação artística da cena. Esse evento ele tem como objetivo principal oportunizar o compartilhamento de experiências. Então, a gente parte sempre de convidadas, convidados, convidades que tenham trilhado aí um caminho na arte, principalmente um caminho no teatro. Para que esse evento ele fosse possível durante essa semana e que ele seja possível hoje, é necessário toda uma estrutura, não é isso? Essa estrutura ela não é só de equipamento. Essa estrutura também é de uma equipe de pessoas muito especiais que trabalham muito para que esse evento aconteça, para que ele dê certo. E diante disso, eu preciso agradecer à Escola do Futuro de Goiás em Artes, Basileu França, na pessoa da nossa diretora, a professora Lloyd Magalhães, e do nosso vice-diretor, o professor Juliano Silvestre. Preciso agradecer também o nosso coordenador da área de teatro, o performer, ator, professor Luciano Luque, que sempre está aí à frente dos nossos projetos. E eu preciso agradecer também uma galera muito importante, que são os nossos professores da área de teatro, que estão por trás aí da produção e da realização desse evento, que são Hélio Frois, Eduardo Babugem, Flávio Honorato, Eliana Santos, que teve na mediação da mesa de ontem, Cissa Gonçalves, Vanessa Croft, Ravana Lobo, que também é a professora que ajudou na produção desse evento, está aí por trás desse equipamento todo, Ravana está aí trabalhando para que isso aconteça. E temos a professora Gilvana Machado, que vai entrar daqui a pouquinho aqui com a gente. Ela vai acompanhar essa live, esse bate-papo, dando um suporte para a gente, principalmente no quesito aí dos comentários de vocês, organizando as perguntas de vocês, para que a gente tente organizar de modo que as meninas possam responder, as convidadas de hoje possam responder todas as perguntas de vocês. Então, já já, professora Gilvana aqui com a gente. Por último, eu preciso agradecer a Maressa, que é produtora da nossa escola, que vai estar aqui no apoio técnico durante essa transmissão. Gente, o nosso seminário começou na segunda-feira. Eu acho que a maioria de vocês participaram, alunos, estudantes, né? Bem-vindos também aos convidados, que não são da escola, comunidade externa, mas que são extremamente importantes a presença de vocês aqui para a gente. Então, na segunda-feira, a gente abriu o nosso seminário com uma performance lindíssima da Roberta Rocks, chamada Memórice. Roberta Rocks, que é uma atriz e performer, apresentou sua performance para a gente no Teatro Escola, no nosso espaço querido. E depois tivemos um bate-papo incrível com ela, mediado pela nossa professora Flávia Norato. E ontem nós tivemos a nossa convidada Grazi Senna, uma atriz maravilhosa também, que veio ontem conversar um pouquinho com a gente, e essa mediação foi feita pela professora Eliana Santos, como eu acabei de dizer agora há pouquinho, e Grazi também trouxe aqui para a gente, através da própria trajetória, palavras extremamente estimulantes, extremamente gostosas de ouvir, que dão, assim, uma vida e uma força nova para a gente, né? Foi muito maravilhoso. E hoje, nossa última noite, nós temos duas grandes mulheres, duas grandes atrizes, Juliana Capilé e Tatiana Horevitch, ou só Ju e Tati. Ju e Tati, que fundaram e desenvolveram a Companhia Pessoal de Teatro. A Ju é atriz, é diretora, dramaturga. Ela tem uma pesquisa voltada à dramaturgia contemporânea, mais especialmente. Tati é atriz e tem uma pesquisa toda direcionada ao estudo do espaço cênico e da encenação. Ambas, entre outras coisas que elas vão falar aqui para gente durante essa conversa de hoje, elas são residentes no Odin Theater, lá na Dinamarca, de onde inclusive elas estão fazendo essa live com a gente. E eu, particularmente, estou muito emocionada de trazer as meninas aqui, porque esse seminário fala de trajetória, fala de teatro enquanto ofício, fala de mulher. E essas duas mulheres atravessaram a minha história e também me formaram. Eu que
tive minha primeira formação lá na cidade de Cuiabá, no Mato Grosso, numa turma de técnico, que até aquele momento não existia formação nenhuma, né, meninas? De nível nenhum. E eu fui uma turma inicial que, na verdade, nem continuou naquela época, né? Anos depois, ainda que esse projeto foi se desenvolver em uma formação. Então, há mais de 17 anos atrás, essas duas mulheres me formaram e me estimularam a chegar onde eu cheguei. Por isso é extremamente emocionante para mim recebê-las. Ju, me deu uma oficina maravilhosa de dramaturgia e Tati, uma disciplina de clown. Os primeiros passos no clown que eu dei foi exatamente sob a direção e as mãos de Tati. Então, meninas, eu não tenho palavras para agradecer, Nem eu não nós. tenho palavras para dizer o quanto eu estou feliz de receber vocês aqui, porque hoje, se eu posso ser professora de uma escola técnica em teatro, é porque pessoas como vocês passaram pela minha vida. Então, muito obrigada. E, Marissa, eu gostaria de pedir a presença da professora Gilvana para a gente começar aqui. Gil, seja muito bem-vinda. Outra grande mulher, outra grande atriz, grande educadora que vai acompanhar a gente. Então, gente, mais ou menos como ontem, eu vou passar a palavra às meninas, à Tati e à Ju, e aí nessa conversa que vai ser descontraída, a gente vai se organizando, tá bom? Ju, Tati, boa noite, sejam muito bem-vindas. Conta pra gente um pouquinho de quem são vocês e da história de vocês, por favor. Poxa, obrigada, Renata, pela Obrigada, essa abertura. Fez a gente chorar. Realmente, né? Quanto tempo e assim, você também fez parte, né, dessa nossa formação, porque é uma troca sempre, né? É sempre essa. Agora você também é professora, então você sabe o quanto a gente aprende, né? E o quanto a gente se desenvolve nesse contato assim com essa troca. Então é um prazer e a gente agradece imensamente esse convite seu diretamente e da Basileu França. É um prazer estar aqui com vocês essa noite. E também pela importância, né, de você ter uma escola. Eu acho que essa sua primeira fala, e a gente também sabe qual é a importância de ter uma escola de artes, uma escola de teatro, de artes cênicas, né, dentro de um estado, dentro de uma cidade, quanto isso valoriza, né, a cena artística, quanto isso cresce o estado, quanto isso cresce a comunidade em geral, né? Então, parabéns também à Basileu por essa, né, por existir, por ter esse corpo tão forte de professores presentes. Verdade. E com isso eu acho que a gente já entra na nossa história, Renata, que tem a ver com isso também, sabe? Porque tanto eu quanto Tati, a gente precisou mudar de cidade para estudar teatro, né? Eu em Cuiabá não tinha escola nenhuma de teatro, então eu precisei me mudar para Curitiba para fazer a faculdade de teatro, porque eu queria, porque queria, porque queria. É uma faculdade, eu achava que eu tinha que me formar nisso, sabe? Que só aprender o ofício, né, de forma amadora, como a gente fazia na época, né? E até eu acho lindo esse nome, muita gente não gosta, né? Teatro amador é um teatro inferior, eu não acho, né? Eu acho que teatro amador é teatro dos que amam teatro, dos que querem, né, que fazem Por amor, por né? amor. Mas eu achava que aquilo tinha que virar minha profissão. Então eu precisava fazer uma faculdade de teatro. Como Cuiabá não tinha, eu tive que ir para Curitiba. E Tati foi a mesma coisa, né? Você se mudou até, se mudou com a sua mãe, com a família toda, para Curitiba. E eu acho que a gente se conheceu lá, em Curitiba, na FAP. Essa formação, eu acho. É super especial, assim, né? Essa formação que é mais técnica, sabe? Essa formação que é mais. Onde você tem em um curso toda a construção daquela profissão, né? Na faculdade que eu fui conhecer dramaturgia, sabe? Eu já tinha contato com dramaturgia, mas eu não sabia que eu podia escrever, por exemplo, né?
foi na faculdade que eu tive esse contato, que eu tive contato com direção, que eu tive contato com coisas que antes eu achava que era tipo iluminação, né? Você fala, nossa, a pessoa nasce pronta, a pessoa nasce que tem talento. Então, pronto, eu tenho talento, eu vou lá e faço. Não, a faculdade me ensinou que muitas das coisas que você aprende, né, são técnicas. Sabe, você aprende. Então, o que é talento mesmo é uma partezinha bem pequena de todo o trabalho, né? É assim, aquela 10% talento e 90% trabalho, né? Suor. E aí a gente fez, então, a gente inicia o estudo, né, dentro da Faculdade de Artes do Paraná, em Curitiba. Lá a gente, na verdade, se conhece. E era um curso, isso eu vou falar assim, querendo dar a nossa idade, mas aí também Renata já começou, né, falando que a gente deu aula para ela assim, 7 anos atrás, então já não dá mais para mentir. Bom, isso foi lá, meados de 90, começo de 90, enfim. Seguimos. E era um curso de licenciatura. A gente acaba não terminando o curso de licenciatura, e aí a gente vai para Belo Horizonte. Olha como a gente faz uma trajetória, né? Já passeando por todo o país. E a gente vai para Belo Horizonte. Em Belo Horizonte, eu faço um curso que é o Palácio das Artes de Belo Horizonte. Quem é de BH conhece, quem é de perto de BH conhece. Palácio das Artes na formação de ator. É um E curso é um técnico, né? curso técnico e foi maravilhoso. Como é um curso maravilhoso, né? O Palácio das Artes, ele já tinha uma reputação maravilhosa e ele foi um curso que realmente ali eu entendi, eu comecei a entender sobre teatro, assim, eu me entendi como atriz, e é realmente um salto como a gente tem que dar, né? Eu falo por mim, eu começo fazendo teatro de uma maneira assim, que tá querendo aprender, mas muito jovem ainda, e de repente aquilo se torna importante e dá um salto de qualidade no que eu estou fazendo também, né? Então, é isso, né? Estudar é você estar em prática sempre, e na verdade, quando a gente falar, eu comecei lá em 90 e tanto, eu continuo estudando, né? Eu não tenho como parar de estudar, tipo, estudar teatro. Porque se eu estou fazendo, eu estou estudando de um jeito ou de outro, né? Então, eu estou sempre tentando outras conexões, tentando entender um pouco mais do meu ofício. E depois de escolher o ofício, acabou. Você segue ele para o resto da Assume, sua vai. vida. E aí, eu fiz Palácio das Artes, formei em atuação pelo Palácio, que eu tenho professores com carinho de lá, até hoje são mestres assim para mim, que me formaram. Depois nós vamos fazer o foco. É, de Belo E Horizonte a aí a gente gente vai vai para para Ouro Ouro Preto. Preto, que é logo ao lado, não é? E a gente faz então uma faculdade que é a de direção teatral da UFOP, da Universidade Federal de Ouro Preto. Em Belo Horizonte eu não fiz o curso de atuação, eu não tenho esse curso técnico que a Tati tem. É, eu fiz foi cinema, então eu tenho uma formação em cinema também. Eu também sou cineasta e roteirista, né? É, na UFOP a gente faz realmente um curso bacharelado, direção teatral. E é muito interessante o curso de direção, porque no curso de direção você tem todo, sabe, acesso, né, a toda a engrenagem, tanto da atuação, da dramaturgia, sabe, você tem acesso a essa engrenagem técnica, né? Então, a gente teve aulas, né, de iluminação, de sonoplastia, execução de música cênica, coisas assim que estão ali no mecanismo mesmo de um espetáculo, né? Inclusive de produção mesmo teatral. E foi também um curso muito bom, assim, e como a gente aprende também com os colegas, né, que a gente continua ainda em contato, e a UFOP foi maravilhosa, assim, a gente tinha Até festivais, hoje, né? o que faz com que a gente produzisse espetáculos para apresentar. Então, foi muito importante realmente a UFOP, assim, ela é uma universidade que hoje está mais desenvolvida ainda e tem
assim, então você tem grandes professores ali dentro, né, também. Eu quero ressaltar uma coisa da UFOP que marcou bastante, que foi o contato que os professores nos deram com a antropologia teatral, que é o que nos traz aqui hoje. Né? Nós estamos hoje aqui no Odin Theater, na Dinamarca, né, assistindo um espetáculo dirigido pelo Eugênio Barba, acompanhando esses ensaios. Então, lá na UFOP, a gente começou o estudo da antropologia teatral. Né? Lá a gente conheceu, leu o primeiro livro de Eugênio Barba. Então, essa é sempre uma continuação, né, de um caminho. Você começa, você dá o primeiro passo, é como se não, né, a coisa não para mais. Mas o interessante é isso, um vai ligando ao outro, né? Uma coisa vai ligando a outra. E às vezes é bem devagar, às vezes é bem... Mas ela vai acontecendo de pessoa para pessoa, né? Vai acontecendo com essa cadeia, com essa rede, né, de gente. Sabe? Essa rede de pessoas que a gente vai conhecendo e que vai transmitindo e passando conhecimento. Né? É. E depois de formado, a gente vai para Cuiabá, né? E aí eu vou encontrar e vou conhecer a Renata nessa época. Ainda não tinha começado, então, o meu mestrado. Em Cuiabá a gente tem o UFMT, né? Universidade Federal do Mato Grosso, que abriu o curso, a pós-graduação em Estudos de Cultura Contemporânea. Na época que a gente chegou, um pouco tempo depois, eles abriram esse curso com mestrado. E aí a gente entra para o mestrado também, a gente é orientado pela professora Maria Tereza de Oliveira Azevedo, né, a Maritê, que é uma referência também no estado. Assim, e é uma coisa muito legal que a Maritê fez com a gente e faz com seus orientandos, vou pesquisar sobre o que você faz, qual é o seu trabalho. E nisso, não é só o meu interesse, mas também a minha produção. E é como é importante a gente pesquisar, entender e colocar para a academia também o que você faz na prática, né? Como isso é importante. E aí assim a gente acaba fazendo. Eu faço um mestrado em Estudos de Cultura Contemporânea, fazendo uma leitura sobre máquinas de cena, que é um maquinário, máquinas de cena contemporânea, que a gente utilizou no espetáculo Cidade dos Outros, que a gente levou até a Goiânia, também a outro convite da Renata, ou seja, a Renata tem nos levado até a Goiânia várias vezes, e esse aí eu já não lembro mais a data, Renata. Mas a gente levou, a Renata assistiu, e sobre aquela a nossa articulação de cenário, que é uma máquina de cena, na verdade, onde tem tudo, tem luz, tem a sonorização, o som está no meu, na minha, na meu figurino, ou seja, ela é completa, né? Ela também é um espaço cênico, e aí eu vou fazer um mestrado sobre isso. E a Ju fala do mestrado dela. O meu é sobre Cidade dos Outros, foi, né? Sobre Cidade dos Outros também. Mas a construção dessa dramaturgia do espetáculo, né? Que tem, inclusive, a ver com a máquina de cena. A máquina de cena também faz parte dessa dramaturgia. Né? Você consegue ler o espetáculo através da máquina de cena, através dessa interação dos personagens, mas principalmente com o espaço, né? E também essa imagem, né? E nisso a gente vai construindo esse pensamento sobre o nosso próprio fazer, né? O que, que é que eu faço, como é que eu faço, quais são os pensadores, quem que constrói essa ideia também junto comigo, né? Que são as pessoas com quem eu dialogo, com quem que eu leio. No doutorado também continua a pesquisa de um espetáculo nosso, mas do Entre Não Lugares, que foi montado aqui, com direção da Julia Varley, e no Entre Não Lugares eu desenvolvo também estudando essa dramaturgia, né? Como é que foi montada essa dramaturgia desse espetáculo, eu chego num conceito que é a poética cartográfica. Quer dizer, é esse espetáculo que ele acontece enquanto ele é pesquisado, sabe? Ele
explicar, essa dramaturgia ela é criada em sala de ensaio, né? Ela não vem de nenhum texto, ela não vem de nada pronto. Eu não chego na sala de ensaio no primeiro dia já com uma coisa pronta e é isso que nós vamos fazer. Não, nós não sabemos o que, que vai sair. Né? E foi assim que a gente montou o Entre Não Lugares. A gente não sabia o que ia sair. Né? Tinha princípios, tinha provocações, tinha ideias. Ah, a gente podia falar sobre mulheres, porque somos todos... Né? Ah, a gente podia falar sobre isso. Ah, olha só, na época estava aquela crise enorme de refugiados da Síria, de toda parte do mundo, e a gente aqui no meio disso tudo. Nossa, podia falar também de refugiados. Eram temas, né, que surgiam na nossa cabeça. E através de provocações e tarefas, foi mapeando, a gente foi mapeando essa dramaturgia até ela se montar. Então, por isso que eu acabo chegando nesse termo, né, poética cartográfica. E aí ela já termina, então, o doutorado, né, a gente já terminou o doutorado, e eu estou agora também ainda na minha pesquisa agora de doutoramento também. Mas, então, a gente acaba fazendo esse caminho, né? É muito engraçado, porque eu não pensei em seguir um caminho acadêmico, e a gente acaba seguindo um caminho acadêmico, mas... E aí, então, a nossa produção, tanto a nossa produção e o nosso estudo, ele caminha muito próximo, né? Nossa formação é muito próxima com a nossa produção. E eu acho que é por isso, né? Que acaba indo para a academia também, você não para, você não vai parar de estudar, você não vai parar de pesquisar, então acaba distendendo. Licença para as meninas. Sim. Só um pouquinho, boa noite. Para as nossas convidadas, Renata, a todos que estão assistindo. De vez em quando eu vou entrar para fazer as interferências, é porque assim, vocês estão falando da trajetória, da pesquisa de vocês, dos estudos, né? E vocês falaram do Odin. Então, assim, em algum momento vocês poderiam contextualizar sobre o Odin, porque os nossos alunos, tem muita gente que está chegando agora no teatro, né? Então, talvez eles não conheçam, não saibam o que é o Odin, né? O que é a pesquisa, né? Do Barba, do que é tratado, né? Nesse pensamento aí sobre teatro, assim. Mas podem continuar aí, tá super legal, só para lembrar. Falou, Giovana. Vamos então contextualizar. O Odin Theater nasceu em 1964 na Noruega, e aí eles migraram em 1966 aqui para Dinamarca, né, para essa pequenina cidade que chama Holstebro, na Dinamarca. E basicamente, eles são assim... É aquele germe assim, do que é teatro de grupo. Né? E nessa época é que começou esse grande movimento do que é teatro de grupo. E Eugênio Barba é um dos grandes nomes desse teatro, do teatro desse século XIX, né, quer dizer, século XX, né, no final do século XX, já XXI agora, é um dos grandes nomes. E principalmente no que tem a ver com antropologia teatral, que foi um termo de estudo dele até hoje, esse teatro que visita, né, outras culturas e aprende com essas outras culturas essa interação, né, intercultural. Também vem dele o termo terceiro teatro, que é o que nos define como teatro de grupo, né? O que define essa formação, né? essa rede ética, né, entre pessoas que formam um grupo teatral. Então, e também uma coisa muito do Odin, que eu acho que é muito importante também para o estudante, para quem está, né, começando estudo, e atrás dos livros que tem escrito, porque o grupo é o Eugênio Barba, que é o diretor, e os atores, mas todos os atores também desenvolveram e têm seus trabalhos, suas teses, suas pesquisas e sua contribuição para o teatro, e principalmente para a formação do ator. Então, eu acho interessante
buscar os atores, e Roberta Carreri, Iben Nadia Rasmussen, Julia Varley, elas, mulheres, que escreveram livros, que têm pesquisas incríveis, são fantásticas. Incríveis, elas são incríveis. E que a gente recomenda vocês buscarem. Legal, inclusive, a nossa turma de técnico formanda, a gente vai estudar isso esse semestre. Eu sou professora dele de interpretação e a gente vai entrar na antropologia teatral esse semestre. Ai, que show. E a gente quer que esses aspectos da antropologia teatral escorram mesmo para o processo criativo da montagem de formação deles. Meninas, me chama a atenção... quando vocês contam a trajetória de vocês, e aí a maioria das vezes quando a gente fala sobre as nossas trajetórias, a gente percebe uma fluidez, né? Vocês falam muito que acaba sendo um movimento quase natural de encontros e trocas, e uma coisa leva a outra, e essas experiências vão construindo uma trajetória e um caminho, né? E aí eu fico me perguntando como que isso se dá no sentido... porque a experiência ela é uma coisa muito enriquecedora, mas por trás da experiência há toda uma dinâmica, uma estrutura que é necessária, né? A gente trabalha com teatro e a gente tem que ir construindo o teatro como ofício dentro de um contexto bastante particular, que é o contexto brasileiro, né? E se a gente for dividir ainda pelos estados, eu acho que esse contexto também se subdivide, né? Porque é isso que vocês falaram e que também está presente, por exemplo, na minha trajetória, a gente teve que sair, né, dos nossos estados de origem. Eu sou paranaense, mas fui criada no Mato Grosso. E vim parar em Goiânia, inclusive, porque quando decidi que precisava da formação, estava no técnico, tinha um período de estágio, e dentro do período de estágio, eu acabei encontrando a UFG como uma data possível dentro do estágio do curso técnico, e aí vim fazer o vestibular aqui. Então, entrei, cursei a minha graduação aqui na Federal. Só que é isso, a gente tem que ir buscando estrutura e formulando coisas ou elementos, aspectos que nem sempre são tão fáceis, porque a gente ainda, apesar de eu achar que a gente vem desenvolvendo isso a duras penas, e como resultado também de trabalho de gente muito forte nessa área, a gente ainda faz parte de uma área que muitas vezes é subjugada, muitas vezes marginalizada e muitas vezes negada, né? Especialmente hoje, a gente está exatamente nesse momento, né? Eu queria muito compreender como funciona essa trajetória, a construção dessa trajetória também sob esse ponto de vista. Queria que vocês falassem, inclusive, nesse contexto, como é galgar um espaço numa cidade como Cuiabá, num estado como Mato Grosso, né? Tão conhecido aí por ser economicamente, né, tão poderoso. Mas como é que é conseguir construir essa trajetória? Porque para chegar aí na Dinamarca, foi preciso construir uma estrutura, né, com esse trabalho como atrizes, dramaturgas, enfim. Sem dúvida. Sem dúvida, pois é. E é ótimo você falar isso, Renato, porque nem... boa parte disso tudo não são flores, né? E esse caminho a gente faz é buscando saídas mesmo, né? Não são caminhos que você trilha, que você fala, poxa, eu quero estar lá, né? Não, a gente não sabia que a gente viria para cá, a gente não sabia que a gente iria chegar aqui, né? E essa construção, ela foi na base, e boa parte dela é em busca de financiamento, em busca de subsistência, em busca de, né, de como que a gente vai sobreviver, como é que a gente vai viver disso. E por incrível que pareça, a gente tem conseguido, né? Porque a gente não se coloca uma outra coisa, sabe? Eu e Tati, a gente fala assim, a gente não vai fazer outra coisa, que não tem mais uma, sabe? Quando as pessoas falam, qualquer coisa a gente tem plano B, a gente não tem plano B, né? É esse, então tem que ser esse, né? Se der errado, a gente vira galinha, é isso, né? Essa é a brincadeira. Vira uma coisa qualquer.
E eu acho que também tem uma coisa que isso que a Júlia fala, né? Que a gente, olha, a gente não existe um plano B porque a gente meio que coloca um foco. Então, o que é que eu vou fazer e o que eu preciso para fazer isso? E o que eu quero para fazer isso, né? Um exemplo, quando a gente veio ao Odin pela primeira vez, foi para participar do Odin Fest Week, que eles abrem todo ano, tem duas sessões por ano agora, né? Na época não tinha, era uma sessão por ano. Mas que eles abrem e aí a gente faz inscrição, passa, né? Tem um valor que paga, mas você tem a oportunidade, quer dizer, a gente fez uma poupança, obviamente, para vir para cá, porque eram 10 dias de estudo. Olha aí a loucura, né? Enquanto a gente podia pensar, não, vou fazer outra coisa com isso. Não, eu coloco tudo que eu tenho para fazer o que eu preciso fazer, que é, se eu preciso estudar, então eu vou estudar. Se eu preciso construir um espetáculo, então eu coloco tudo nesse espetáculo e vou construir esse espetáculo. E aí eu vou fazer, na verdade, o que a gente faz, a maneira de fazer é essa. Como eu já disse, não é flores, né? Não existe flores nesse caminho. Existem felicidades. Tem as flores que a gente planta. A gente planta. Mas tem que regar bastante. E é isso, né? A gente sabe que o Brasil como um todo não é fácil para o artista, né? Ainda mais agora, a gente está numa dificuldade tremenda. Já era antes, agora está pior com tudo isso que acontece, com toda essa a falta da política para a cultura. Essa dificuldade de entender o quanto a cultura, quanto o teatro, quanto a música, todas as artes, elas são importantes para a criação do ser humano, né? Para a criação da civilidade, para a criação do humano, da inteligência humana. Enquanto isso, a gente precisa disso. Quanto é difícil de entender que precisa colocar um investimento nisso. A gente não tem essa política. E aí a gente tem que fazer... Né? Galgar com o que tem, às vezes tirar leite de pedra, né? Citar um grupo de circo de Cuiabá, que a Renata deve conhecer. E é isso, tira leite de pedra como todo artista no Brasil. E o nosso sistema é assim, Renata, a gente, tudo que a gente recebe, que a gente ganha, a gente coloca uma boa parte vai para essa poupança, né? E essa poupança, ela volta para a gente dessa maneira, serve para a gente investir na nossa formação de novo. Então, a gente está sempre em constante formação, sempre em constante intercâmbio. Antes de estar aqui, a gente estava em Portugal, um intercâmbio com o Teatro Bando, em Portugal. Passamos 4 meses lá e vão passar mais 2 aqui. Então, assim, a gente... boa parte dessa investimento... Da grana que a gente recebe, a gente guarda para investir novamente, porque é isso que vai fazer a gente continuar progredindo e andando, né? É esse investimento. E aí, só um pouco para complementar essa questão também da gente falar sobre o ser artista, né? Ser artista no Brasil e ser artista mulher. A gente sabe que nas artes cênicas mundial a gente não tem espaço, né? Não é que não exista, não é que a gente não esteja ali ocupando os espaços. Existem várias diretoras, existem muitas atrizes, existem muitas dramaturgas. A gente está ocupando todos os espaços, estamos ali em todos os lugares, mas a gente não tem a visibilidade, né? Essa questão a gente ainda tem que conseguir resolver. É exatamente o que a gente chegou à conclusão no espetáculo de formação que fizemos ano passado. É onde as atrizes tinham esse interesse em montar uma dramaturgia escrita por uma mulher. E aí o que a gente foi percebendo ao longo do processo, não é que não existem dramaturgias. Inclusive, a gente chegou a uma escrita em 1865, com temas extremamente importantes e atuais. Só que o que a gente percebeu foi que elas estavam escondidas. Porque a gente também observou que nos anos 2000, agora, nessas primeiras décadas dos anos 2000, houve um desenvolvimento maior e mais urgente assim, dessas dramaturgas. Mas elas também estavam escondidas. Quando a gente começou, porque aí é um processo longo, né? Só que é um ano, a gente tem um ano de montagem. Então, quando a gente foi chegando mais perto, a gente já não tinha um tempo hábil para a montagem. Então, a gente decidiu que aquele espetáculo
ele seria muito mais uma questão do que uma resposta. E a questão em cima da qual essas três atrizes trabalharam foi exatamente: cadê as nossas dramaturgas? Que elas existem, porque elas estão aqui, elas citaram. Mas cadê elas? Cadê o acesso facilitado a elas? E por isso que a gente ficou com essa questão geradora, digamos, provocadora de cadê nós, mulheres? Onde estamos nós, mulheres? Chegamos até a conclusão, meninas, que assim, talvez como atrizes, a gente está um passinho à frente. Como diretoras, algumas se destacam por aí, mas as dramaturgas a gente teve uma grande dificuldade. A Gil tem uma pergunta, mas eu vou abrir para você, Gil, mas eu, nesse lugar eu queria muito fazer uma pergunta para as duas, claro, mas principalmente para a Ju, que trabalha com a dramaturgia. Como é que você vê isso, Ju? É real isso? Como é que foi o desenvolvimento da dramaturgia, principalmente essa dramaturgia escrita por mulheres? E quando eu, o professor Eduardo e as nossas alunas, a gente encontra essa dificuldade, isso é real? Como é que é isso? É real. E aí a Gil tem mais uma perguntinha aí daqui a pouquinho. Tá. O que que eu faço? Eu respondo primeiro Renata, Gil, depois você faz a pergunta? Tá. Sim, você pode responder primeiro a Renata. Tá legal, porque assim a gente segue. Eu sinto isso também, sabe? É real e é uma coisa que, não sei, parece que tem um longo caminho daquilo que a gente faz para concretização, para você, botar, publicar, sabe? Publicar, publicizar que seja aquilo que você está fazendo, né? Tem um caminho longo e eu percebo, assim, por mim, por quê, né, que eu não estou nas prateleiras, né, por que os meus escritos não estão publicados? Porque eu não me dedico a isso. O meu tempo e a minha, sabe, a tudo aquilo que eu estou, que eu tenho, eu estou usando no meu trabalho. Eu não paro e faço. Né? O que, que eu percebi? Que a maioria desses homens publicados, amigos meus, pessoas que eu conheço, que têm sua dramaturgia publicada e divulgada, alguém, a maioria das vezes uma mulher, chegou lá, pegou e levou e sabe, digitou e corrigiu e levou para publicar. Tem alguém que faz isso, tem alguém que segue. A gente não, a gente está fazendo o tempo inteiro, sabe? A gente está ali naquela função. E também, só mais uma coisa, também aquilo que eu tenho montado, faz muito tempo que eu não sento no computador para escrever um texto, porque o texto ele é escrito pelos meus pés no chão da sala de ensaio, sabe? Ele é feito, né? Durante. Então, ele não vira literatura. Né? Mas eu acho que tem isso também, mas eu acho que tem uma invisibilidade, e eu acho que isso eu estou falando de modo geral, existe uma invisibilidade da mulher em cena. Eu não sei o que é exatamente, eu não consigo falar, mas eu sinto, eu sei que existe essa invisibilidade. Tanto que a gente faz, né? E eu acho que não existe só um grupo, existe vários grupos de então vamos fazer um grupo, quais são as diretoras do Brasil, quais são as dramaturgas que a gente tem no Brasil, fora as poucas que têm uma visibilidade, quais são todas as outras que estão silenciadas, né? Mas que estão aí produzindo coisas potentes, coisas muito, muito potentes. Potentes mesmo. Eu estou participando de um, eu recebi um convite maravilhoso, para fazer parte de um site de mulheres dramaturgas, né? E aí elas estão pesquisando, é massa demais, e elas estão pesquisando, assim, todas as regiões do Brasil, porque elas querem representatividade também, né? Além de tudo. E passaram por isso, pelo amor de Deus, nós precisamos de alguém da região norte, cadê? Pelo amor de Deus, você conhece mais gente da região centro-oeste, por favor, sabe? Assim, todo tempo, faz uns 2 anos que elas estão nessa função.
E várias vezes elas contactaram, passe de novo, e alguém sabe mais, queremos mais, queremos mais. A coisa foi aumentando. E eu vou passar também já o contato de vocês para elas, para passar o nome das escritoras. Eu acho que a questão da invisibilidade ela pode ser resolvida através de rede. Né? Ela pode ser através dessa ação que vocês estão fazendo aqui. Essa live onde só tem mulheres, onde só é feita por mulheres, né? E outras ações também. Não querendo ser, fechado. Mas cadê? Vamos ver, cadê? Cadê a gente? Vamos começar por aí, né? Aqui, a Júlia Varley tem essa pergunta também. Cadê as mulheres no teatro, né? E ela começou a fazer o Madalena Project, que é um projeto também de mulheres do teatro, uma rede internacional de mulheres do teatro, e tem o Festival Transit, que acontece todo ano, que é também feito vai acontecer em junho, né? Aqui no Odin, que é feito por mulheres de teatro. Sempre também com essa mesma pergunta, Renata, sabe? Com essa mesma preocupação. Cadê, gente? Né? Tem que acontecer. É bem interessante mesmo. Eu acho que é juntando, fazendo, buscando, fazendo as perguntas, né? Onde que está, e começar a construir essas pontes, né? Porque eu acho que a gente precisa realmente aparecer. São estruturas sutis, né? Eu acho que a gente, eu fico pensando que às vezes, sei lá, na última década, talvez, ou até nos últimos anos, a gente até tem tentado investigar essas questões maiores, né? Mas eu percebo que há ainda um movimento muito sutil. Se a gente não permanecer muito atenta a... entra como movimentos muito normais, mas que esses normais sempre padronizam nos deixar de lado, assim, né? Ou pelo menos nesse lugar coadjuvante, né? Esse é um lugar que eu particularmente me move muito, assim, porque eu acho que é nessas sutilezas que eu acho que a gente vai ter que se agarrar daqui para frente para fazer esse movimento ser, talvez, porque ele é urgente, né? Enfim, Gil, vamos à sua pergunta? Sim, agora eu já tenho duas questões aguardando. A primeira questão aqui é a professora Ravana, que diz assim, que ela achou muito interessante a formação multidisciplinar descrita por vocês. E aí ela pergunta se vocês acreditam que foi relevante, essa formação foi relevante para buscar experiências internacionais. Eu acho que sim, quando a gente vem buscar, eu acho que quando a gente vem buscar uma experiência internacional ou essa conversa com outro grupo, né, principalmente a primeira coisa que a gente fez foi vir buscar a Odin, porque a gente já tinha um estudo sobre isso, né, que é tanto estudo da antropologia, quanto ler os livros tanto de Eugênio, quanto da Júlia, Roberta, Iben, fazem a gente querer, bom, então deixa eu ir ver, e também na estudar. Fonte. Na fonte. Também ter estudado, ter os professores da UFOP, os professores do Palácio. Olha, procurem aqui, esse exercício a gente estudou ali. Então, isso faz a gente querer, então, de onde começou? E aí a gente vem buscar no hoje. Mas eu sempre acredito que o que é importante é a gente fazer essa troca. Seja internacional, seja nacional, não importa. Eu acho que a gente tem que estar em conexão de uma maneira ou de outra. É interessante o internacional, porque você vai para uma outra cultura que você não entende nada, às vezes. É tão estranho que você não entende nada. E isso é maravilhoso. Você chegar num lugar onde você não entende nada e que você tem que... Então, readequar o seu olhar para aquilo. Né? Tentar entender de outra maneira. Isso faz um clique na cabeça da gente, eu tô falando como artista, né? É porque meio que isso que é teatro, né? É o aqui e agora, é você partilhar o mesmo espaço-tempo,
né, é estar junto, né, esse encontro de pessoas. Então, é legal você aprender, né, pelos livros, por vídeos e tal, muito bacana, mas precisa estar no mesmo tempo e espaço, sabe, no mesmo local, precisa olho no olho, precisa essa troca. Porque, nossa, isso aprende demais, né? Isso é um intercâmbio, eu acho que maior do que só, né, artístico, sabe? Ele é humano. É aquilo que a gente, quando começou a live, a gente estava falando com a Rê, que é, a gente aprende quando a gente está na presença do outro, né? Quando a gente é professor, por exemplo, a gente aprende com quem a gente está dando a aula, e é uma troca. Então, eu acho que é uma troca o tempo todo. Eu acho que o teatro é um lugar sem país, exatamente. Né? Nós somos de um mesmo planeta. Esse que faz o teatro, seja no Ocidente, seja no Oriente. Então, como é que também faz esse teatro em culturas que eu não conheço? Eu acho isso engrandecedor, assim, faz a gente tentar pensar. Quando eu vejo o outro, a diferença do outro, eu penso no mínimo. Penso, o que eu faço? Né? Então, eu me auto-indago sobre a minha própria produção artística. E eu acho que tem a ver também essa pesquisa, né, esse intercâmbio internacional. Eu acho que tem a ver com o fato da gente ser... da gente estar em Mato Grosso, né? Vocês também em Goiás. A gente não é São Paulo, a gente não é Rio de Janeiro. Sabe, a gente nem é Belo Horizonte, Porto Alegre. Não somos também Salvador. Quer dizer, a gente fica fora de um eixo cultural brasileiro. Então, nós estamos sempre numa margem. Nós estamos sempre... Né, em São Paulo, eu não sei se acontece com vocês, mas Mato Grosso é assim. Você chega em São Paulo, qualquer festival, qualquer encontro nacional de teatro. Ah, e você é da onde? Mato Grosso. Ah. Né? Existe uma... Não é. Então, as pessoas às vezes falam, mas tem grupo de teatro lá. Nossa, que legal, né? A gente está à margem. Então, no Brasil, se você faz teatro, né, num estado que não tem esse requinte todo, você já não é visto da mesma forma. Claro, tudo mudou quando, né, houve política para a cultura. Quando houve política para a cultura, né, que houve essa descentralização de verbas, aí passou a existir Mato Grosso, aí passou a existir Acre, né, aí passou a existir outros estados no Brasil que faziam cultura, que faziam, né, que tinham teatro, né? Mas antes disso, não. Então, a gente tem uma longa história, assim, se não posso, né, se eu não consigo conversar com quem faz teatro em São Paulo, no Rio de Janeiro, eu vou para fora. Né? Então, isso era muito mais perto para nós. Né? É muito mais perto estar aqui do que estar em São Paulo, às vezes. Né? Por incrível que pareça, gente. Vocês já estão tocando, permeando aí a próxima questão que o Daniel traz. Ele fala, essa percepção da antropologia, do teatro, nessa espacialidade, né, centro-oeste, Dinamarca possui que significado possível? Assim, acho que vocês já, né, meio que esbarra nisso. E aí, então, essa é a questão do Daniel. É isso, legal, Daniel. É isso, e eu acho que antropologia teatral é assim, sabe, sei lá, é quase que uma desculpa, né, para o encontro, né, para o encontro de culturas, para o encontro de né, essa é a razão de ser do intercâmbio teatral, né, e estar entre pessoas, eu acho que encurta muitos caminhos, né? Acho até que eu não sei se... Fala aí, Daniel, se sua resposta, se foi uma resposta para você. Se porque... não foi, também a gente continua. Mas eu acho que é por aí.
Bom demais. É, quando vocês falam dessa coisa do Mato Grosso, né? Isso me remete, inclusive, à reunião que a gente teve na produção desse seminário, quando a gente estava pensando, né? Estruturando, elaborando, enfim, quem vamos chamar. E aí, de repente, eu pensei exatamente nisso, assim. Teatro no Mato Grosso, né? Eu venho de uma época do teatro no Mato Grosso que era efervescente. A gente teve que dividir o estado em 5 polos para dar conta de fazer aí uma peneira de alguns espetáculos para poder levar só eles ao Festival Mato Grossense, porque não cabia. Não tinha estrutura. E olha que a estrutura do festival, naquele momento, já era gigante. E ainda assim não comportava a quantidade de coletivos, grupos, companhias e artistas independentes que se formavam e se desenvolviam naquele momento. Então, quando a gente pensou quem vamos chamar, eu falei, gente, Cuiabá, Mato Grosso, tem vários nomes, né, meninas? Tem vários movimentos assim, interessantíssimos de serem compartilhados, riquíssimos de serem trocados. E a gente tem uma tendência, infelizmente, quase natural, né, de ir para Rio, São Paulo, Porto Alegre, enfim. Então, quando eu penso nesse convite para vocês, está muito ligado a esse processo de compreender que aqui, eu vejo aqui em Goiás quanto a gente tem de material, de grupo, de proposta, de pesquisa. A gente tem a universidade que tem lá dentro várias vertentes, e a gente tem uma escola técnica que produz muita coisa. Nós somos uma escola que produz muito, em quantidade e em qualidade. E aí, quando a gente pensa em referência, a gente, às vezes, pensa fora, né? Então, ouvir vocês falarem isso é muito interessante, porque exatamente esse foi um dos motivos. Assim, eu quero cada vez mais entrar para esse centro e norte do país. Assim. Eu acho que a gente precisa. Sim, que também está invisibilizado, né? Mas, na verdade, ele está ali, está existindo. Nossa, Cuiabá, Mato Grosso. A gente tem a MT, Escola de Teatro, agora, que está formando cada vez mais. Quantas pessoas, quantos grupos saíram dali? Da turma sua, que era um grupo, né? Eu não lembro, acho que eram 40 pessoas, se eu não me engano. Quantos grupos saíram dali? Era uma gente, turma. Trabalha teatro até hoje, né? Se tornaram professores, que são grupos, mas fazer festivais. Mato Grosso ainda tem muitos festivais, acontece muitos festivais, e está com uma política super boa para a cultura. A gente está com um super secretário lá. Você vê, né? Tudo tem a ver com acesso, né? Tudo tem a ver com a publicidade do que é que você faz. O quanto é importante a gente, no pós-graduação, pesquisar os nossos trabalhos. Porque por que a gente vai em Rio, São Paulo? Né? Porque a gente lê os livros que eles escrevem, a gente tem referência do teatro deles. Né? A gente conhece Zé Celso, a gente conhece Antunes Filho, a gente ouve esses nomes na nossa formação. E, aliás, só esses nomes na nossa formação. Porque a gente não tem os nomes dos nossos diretores de teatro. Né? Quando eu estudei a formação, né, a história do teatro brasileiro, eu estudei que começou no Rio de Janeiro, quando a família imperial foi para morar no Rio de Janeiro. Opa, peraí, gente, pera lá que não. Né? Os primeiros festivais aconteciam em Mato Grosso, os primeiros festivais do território brasileiro. E a gente não vê isso em livro nenhum de história do teatro. Né? Que o primeiro ator totalmente brasileiro era cuiabano. Né? Por quê? Porque lá era o polo, né? Lá era o Rio de Janeiro daquela época, né? Porque era para onde todo mundo ia, onde as companhias de teatro, né? quando entravam no país, entravam por ali, entravam no porto, né? da Bacia do Prata. Sabe, são histórias riquíssimas e fantásticas que não estão nos livros e que a gente precisa pesquisar lá. Então, você vê, né, a primeira crítica teatral brasileira, né, cadê? Onde é que está essa história? Né? E a gente só vai conhecer e só vai conseguir
ser ouvido se a gente, como artista, pesquisadora, a gente for lá atrás, né? Peraí, como é que foi? Qual que é a história do Teatro de Goiás? Né? Quem que começou esse negócio aqui? Quem foi o primeiro espetáculo que aconteceu aqui? Vamos atrás, vamos na biblioteca, vamos atrás dos historiadores, vamos, né, fuçar nesses livros aí, nesses papéis e descobrir. Porque tem. Né? Essa conversa está deixando as pessoas bastante animadas e curiosas. O Gleidson Lopes perguntou para vocês duas quais temáticas que vocês acreditam ser mais abordadas pelas dramaturgas, assim, do ponto de vista de vocês mesmos. Quais temáticas as dramaturgas têm trazido? Então, as mais atuais possíveis, assim, tem muita coisa que passa, claro, pela questão da mulher, mas eu acho que é mais por obrigação, a gente precisa falar disso, né? Justamente porque ninguém fala, e a gente precisa falar disso. Mas eu acho que, do que eu conheço, né? E assim, eu não sou especialista em dramaturgia de mulheres, enfim, né? Conheço pessoas que são muito mais especialistas do que eu, mas do que eu conheço de dramaturgia atual, tem muito a ver com esse... Quem é essa pessoa? Quem é esse humano? Sabe? São histórias para dentro. São aquelas viagens internas, né? Tem muito a ver com até as loucuras, né? Citando Sarah Kane aí só para, mas essas inversões que a gente fala, né? Quando a gente se esgarça, né? Quando a gente se revira, a gente vira do avesso do que nós somos, né? E acaba conseguindo colocar isso numa dramaturgia. Eu acho que tem muitas mulheres fazendo isso atualmente, sabe? E de forma brilhante. Esse esgarçar e esse virar do avesso, que tem, né? Eu gosto muito de Sarah Kane, gosto muito de Grace Passou, e ela faz isso também como ninguém. Quem nós somos de uma forma verdadeira, sabe? Sem florzinha. É uma escrita muito, muito honesta, uma escrita franca, e que não tem medo nem vergonha de botar o dedo na ferida. Tem coisas fantásticas por aí. Eu acho que essa é uma perspectiva mesmo do teatro contemporâneo, né? Cada dia mais a gente vê essa possibilidade de a gente se colocar em cena, né? De a gente se posicionar, de a gente opinar. E aí isso me faz pensar um pouco, Ju e Tati, qual é a perspectiva do teatro contemporâneo, sabe? Por que que a gente faz hoje? Por que que a gente deve continuar fazendo para depois, sabe? Quais são os mecanismos, quais são os elementos, o que que é que faz a gente... Por que continuar, meninas? Por que permanecer? Porque a gente fala aí... vocês falaram, né? Não são só flores, né? Tem muito espinho no caminho. Mas por que que a gente continua? Por que que a gente insiste? Pois é, né? Que mania boba, né? Mas olha, nessa pandemia, o tanto de live que a gente participou, de bate-papo, de encontro, que falava assim, poxa, agora o teatro ele passa a ser virtual... E muita gente fazendo teatro virtual, sabe? Pelo Zoom, pelo online. Coisas incríveis, fantásticas acontecendo. Várias pesquisas maravilhosas. Então, muito se falou sobre o teatro agora ele ser diferente, ele deixar de ser presencial, justamente por causa do perigo que é estar junto, né? Eu acho que não, eu acho que ao contrário, sabe? Cada vez mais a gente precisa dessa presença, a gente precisa
desse cadinho de verdade, sabe? Desse cadinho de humano, porque é como se as coisas ficassem tão, sei lá, virtuais mesmo, mas tão distantes, né? Às vezes tão editáveis, né? Tão propensas a filtros e cadê, né? Cadê o seu transpirar, né? Cadê o seu cheiro, cadê a pele, né? Cadê aquilo que a gente que nos torna pulsantes mesmo, sabe? Não é nem não tem muito a ver com verdade, não. O que nos torna pulsantes, sabe? Seres de afeto, né? Naquele sentido de ser afetado mesmo. Eu posso afetar e ser afetado, né? Ser tocado por algo. Eu acho que o nosso caminho agora, vocês estudantes que estão aí ouvindo essa conversa, nossa, como vocês são fundamentais, como vocês são necessários, sabe? O quanto precisa que mais coisa se coloque em cena, sabe? Mais coisa se faça presencialmente e que transborde, sabe? Eu tenho muito esse aprendizado, eu tenho mergulhado nas questões indígenas, né? Nos mitos indígenas, e tenho pensado muito no Davi Kopenawa, com essa coisa da queda do céu, né? E que é necessário que nós, humanos, possamos transpirar energia, essa energia criativa, sabe? Essa energia artística, porque é esse transpirar, é esse encontro, esse amor entre pessoas, é que faz o céu continuar onde ele está. E se isso para, se essa mística da vida, né, se interrompe, se esse último xamã, que nós artistas somos como xamãs, né, que une todas as energias, né, se o último xamã, quando o último xamã morrer, o céu cai. E a gente precisa, de toda forma, evitar a queda do céu, né? Evitar que o céu caia. Então, a gente precisa continuar pulsando isso com toda a potência e toda a força para que essa energia sustente, né, o firmamento. Então, Davi Kopenawa coloca isso de uma forma realmente muito bonita, e eu tomo para mim essa função também. Não sou xamã como o Davi, mas tomo para mim, porque sou artista, e essa função também de manter o céu, sabe, onde ele tem que ficar, né, em cima das nossas cabeças, de preferência. Oxi, depois disso nem sei o que dizer. Umas coisas aqui, eu acho que é isso aí. Porque manter isso, é isso. A gente precisa se manter, precisa. Porque, nossa, nós estamos numa guerra. Quem imaginou, né? Quem imaginou, Renata, quando a gente estava lá, né, pesquisando e trabalhando teatro há 10 anos atrás, como que a gente ia imaginar que haveria uma pandemia que separaria todas as pessoas? Que haveria uma guerra, mais uma, quer dizer, quantas já temos, né? Da Síria há quantos anos? Nossa, quantas guerras, ainda mais uma, ameaçando uma guerra nuclear. Então, poxa, é coisa demais, a gente precisa demais de novos trabalhadores nessa função de firmamento, sabe? De segurar o céu. Eu acho que é por aí. A Gil tem mais uma pergunta, Gil? Sim, tem mais uma pergunta. E aí, a gente está falando da contemporaneidade, né? Mas aqui aparece como Estrelas no Goiás. Qual a importância do teatro grego no teatro atualmente? Então, a gente está falando de um teatro contemporâneo, né? E aí vem essa questão: qual a importância do teatro grego? Né? Depois a gente pegou, mexeu, virou. Eu acho que
A importância do teatro grego, ela vai estar sempre, eu acho que vou fazer teatral ocidental, não tem como a gente fugir, não é só, né, toda a contribuição da Grécia com o teatro, com a filosofia, que nos forma como ocidente, né, como ocidente, nos forma até hoje na contemporaneidade, a gente não tem como a gente escapar, né, então é importante a gente voltar lá, ler os mitos, ler as grandes obras, né, as obras de 5 mil anos atrás. 5 mil anos atrás. Isso aqui é legal. Né? Rever os espaços. Como é que era aquele espaço construído? Que tipo de máquinas eles usavam? Né? As soluções cênicas, eu acho isso importante também. Eu gosto muito de pensar em espaço, solução cênica. Então, o que essas pessoas utilizavam para criar um espetáculo que nasceu, pelo que a gente estuda, através de uma celebração a um Deus. Né? Então, acho que dali a gente tira também um pouco da nossa força mística que a Julie estava falando. E a gente compreende um pouco também qual que é a nossa função, então, talvez. Né? A gente tem uma função muito prática, mas a gente tem uma função muito... muito de vida, né? A gente, pelo menos nós duas, a gente não consegue muito separar o que é só uma vida do que é o trabalho, o ofício. A vida e o ofício se misturam o tempo todo. Eu não sei se não é na arte, eu não sei que outro trabalho, outra profissão você vai ter uma coisa dessa, que te mistura tanto e que você se coloca tanto para um ofício, né? Coloca o seu tempo integral ao ofício. A alma do ofício. Então, eu acho que Você está mudando o assunto do teatro grego. É. Não, eu quero só discordar, que eu acho que a gente precisa sim do teatro grego para discordar dele. Porque o teatro grego nos separou daquilo que antes nós éramos quanto arte cênica como uma coisa só, sabe? Nós éramos dança, nós éramos música, nós éramos texto, nós éramos história, e nós éramos sombra e luz. E o teatro grego, ele meio que talhou isso daí, para criar uma sociedade, para inventar uma sociedade, para inventar uma ideologia, sabe, para desenhar isso e moldar essa sociedade. Então, aliás, eu provoco vocês a pesquisarem o que foi o teatro grego para essa construção de ideologia, né, do que é o Ocidente, do que é essa ideia de que nós somos cartesianos, quer dizer, nós somos racionais, nós somos, né, seres logocêntricos e colocou basicamente na ideia, né, a construção artística. Então, o teatro grego, ele faz isso. Ele tira, né? Ele vai tirando. E ainda quando chega lá na frente, quando chega na Europa, isso ainda afunila mais ainda. Afunila ainda mais. Né? A ponto da gente, quanto arte cênica, ir parar numa caixa, né? Uma caixa escura. A gente pegar esse interlocutor, né? Esse participante dessa festa e jogar ele sentado, amarrado quase, numa sala escura, olhando só para aquele lugar, né? A gente chega a esse absurdo. Então, o teatro grego é o início dessa lapidação, sabe, para mim. Ou seja, história do teatro. História do teatro, vai lá. Capítulo 1. Agora não é uma pergunta, eu me senti provocada. Porque quando a gente vai estudar assim, a origem lá do teatro grego, né, as danças, os rituais, a Dionísio, mulheres era quem estava no centro dessas danças, né, desses rituais. E aí a constituição do teatro grego, elas vão sendo expulsas, né, desse espaço. Então, já que a gente está falando de mulheres, né, desse lugar que a mulher ocupa, então assim, elas começam a ser tiradas desse espaço, sendo que o ritual todo era dançado por elas, né, com muito cabelo e com muita, né, assim, todo um ritual, e elas vão sendo,
né? Mas se a gente pensar, lugar, né, Gil, a mulher não tem espaço dentro dessa época, a gente tá colocando aqui, ó, né? Colocar aqui um parênteses, uma chave, que é essa época que a gente está falando do teatro grego lá atrás. Que aí, nessa cultura ali, né, naquela sociedade, não havia. A mulher estava assim, era escrava e mulher. É, a mulher não fazia nem parte da sociedade. Não fazia parte da sociedade. É. Como que ela ia estar no teatro? Gil, você lembrou uma coisa muito, muito legal aí. Porque quando a gente fala, ah, pois é, né, o teatro nasceu do rito de Dioniso e tal. Não. Nasceu da necessidade do Estado de tolher o rito a Dioniso, né? Porque o rito a Dioniso, primeiro, que ele era feito só por mulheres, segundo, que era uma loucurada do caramba e que tinha que ser assim, rito, poxa. E Dioniso era um deus por excelência contra o governo. Ele era anarquista nesse sentido, ele era livre, ele era estrangeiro, quer dizer, é todo errado. E eles precisavam demais tolher esse rito, que não só era todo errado, como era de uma popularidade impressionante, né? Era ali que se definia quem que ia governar, quem que não ia. Ele era do povo, totalmente do povo. Então, olha só como esse tipo, por isso que eu falei que a gente precisa saber do que foi o teatro grego para conseguir desconstruí-lo, para negá-lo. Porque, aliás, o que eu gostaria até de fazer aqui é uma reconvocação para que a gente tomasse o teatro de volta, sabe? Para que a gente retomasse o teatro para nós, pessoas, para nós mulheres, claro, e para nós pessoas, para nós ritos, sabe? Reorganizasse esses ritos, porque o que os gregos fazem é justamente tomar esse rito e transformar numa convenção, sabe? Estipular convenções, não tem que ser assim. Leia a Poética de Aristóteles, que é aquilo, meu Deus do céu. Falava até quanto tempo que tinha que durar um espetáculo? E quem que falava depois de quem? Não é? E assim é assado, tem que ser assim, tem que ser tantas terças, tem que ser não sei o quê. Meu Deus, ele impõe, né? Deixa de ser uma festa, né? O teatro, ele deixa de ser uma festa. E numa festa não existe espectadores. Você não vai para uma festa e você é um espectador. Você vai para uma festa e você é um festeiro. Você está ali, você participa da festa. Né? Antes o teatro era uma festa, assim como é até hoje os ritos indígenas são festas. Né? Você não está ali expectando, só olhando, né? Observando, não, você faz parte. Então, o teatro grego, eu pareço revoltada, né? Reivindicando, sim, ué, que se retome esse rito, né? Eu já falei dessa necessidade da gente segurar esse firmamento, né? Da gente evitar a queda do céu. E porque eu acho que é isso, eu acho que é a nossa, nossa força, né? Nossa energia. A Fátima, ela pergunta, ela cumprimenta vocês, dá boa noite. Como manter os fazeres teatrais também de forma híbrida, globalista, também os fazeres artísticos, né, de intercâmbio cultural? Acreditam ser possível? Então, Fátima, eu acho que tudo é possível. Né? Eu acho que tudo é possível. Cada um traça um caminho. A gente traça o caminho a partir das nossas, não só das nossas necessidades, mas dos nossos interesses, né? Do que nos move. E eu acho que a partir disso, quando você sabe o que te move, ou qual que é o seu interesse, ou aonde você quer estar, o que você precisa para isso, para fazer o que você precisa fazer, eu acho que ali você já deu o primeiro passo. Sabe quando você fala, o caminho de Santiago começa quando você pensa no caminho? Então, quando você quer alguma coisa, assim, eu preciso ir adiante, eu preciso fazer um intercâmbio, seja com meu vizinho, seja com alguém do Japão, sei lá.
depende das suas necessidades, eu acho que é possível. Os caminhos para fazer isso são múltiplos, né? Depende muito da sua, da onde você quer chegar e como que você quer fazer isso. E eu acho que sempre tem a possibilidade, porque, na verdade, todo mundo quer se encontrar. É verdade. Todo mundo quer. Assim, todo mundo faz teatro, quer se encontrar. Mesmo assim, né? Mesmo que seja virtual. Mesmo que seja virtual, já é, né? Já é, e eu estou super feliz de estar aqui. Todos os encontros. E a Bia, a Beatriz Garcia, pergunta para vocês. Qual dica vocês dão para quem pretende seguir a carreira de atriz ou ator no cinema e na novela? Bom, Bia, técnica é importante, é fundamental, mas o trabalho de atuação em cinema e novela, ele é distinto, né? Ele é distinto, ele é específico, né? E ele depende muito de perfil. Às vezes não é o que você é capaz de fazer como atriz. É o seu perfil. É o seu tipo de cabelo, é o tipo de rosto, é o tipo, né, altura, cor de pele. Então, eu sei que eu trabalho em cinema também. O que a gente precisa em cinema e televisão não é o que a gente precisa em teatro, né? Eu acho que tem, porque eu também atuo nas duas áreas. Então, eu acho que tem a diferença para quem trabalha como ator, como atriz, quando você vai pensar, quando eu vou atuar para cinema, por exemplo, é muito distinto de quando você vai atuar para teatro. Seu estudo em teatro é muito mais corporal, muito mais físico do que para cinema. Para cinema, você vai buscar muito mais as intenções, outro tipo de qualidade. É uma qualidade distinta e é uma qualidade como se você trabalhasse mais as micro-intenções. E que no teatro você, essas micro-intenções, elas existem, mas elas vão estar colocadas em outro lugar no seu corpo. Então, principalmente isso, você vai estudar. São dois estudos distintos, mas que eles podem caminhar juntos, lado a lado. Eu acho que a atuação, tanto cinema, novela, televisão, né, publicidade, teatro, todas são maravilhosas, mas são trabalhos distintos para o ator, para a atriz que vai fazer. Então, são estudos que você deve seguir paralelo. Né? No teatro é um pulsar, né? uma estrela, você pulsa isso, a sua atuação. Cinema é um laser, assim, muito específico, você faz para o olho da câmera, sabendo sempre desse olho da câmera, para o olho da câmera, né? E para a TV é um pouquinho maior, um pouquinho aberto, mas também é muito específico e muito desenhado também, muito recortado, né? Exige um tratamento mais específico, né? Você está triste, você está triste. Não tem muitas nuances, né? É um recorte mais direto. Essa palavra falta. E contatos. Você vai precisar muito de contatos, porque você precisa fazer seu trabalho chegar na mão de quem vai buscar aquele perfil, né? Então, invista mesmo em booking de fotografia, invista em vídeos, tá? Use muito isso de trabalhar uma cena, faz seu celular mesmo, filma sempre, para você ter esse hábito de ver sua imagem, de ver seu produto, de lidar com o seu trabalho em produto. Né? Porque isso é importante, você fazer essa transferência. Né? Não é você, é a sua aparência, aquele produto, é aquilo, né? Afinal, seu trabalho em audiovisual. E aí, publicizar isso, invista num demo reel,
né, de fazer vários trabalhos, vários papéis diferentes, com vários tipos de maquiagem diferente, vários tipos de roupa diferente, para de forma de vídeo você mostrar quem você é e fazer esse material chegar na mão de produtores de elenco. Aí você... Boa sorte. Como estamos, Gil? A gente está avançando aí na hora. É, a gente já tem 1h20 de live. As questões são essas, assim, até esse momento. Certo. É, mas eu acho que é isso, né? A gente está chegando aí já no avançado da hora e são tantos estímulos que a gente ficaria aqui, na verdade, eu acho que até amanhã, alguém disse durante a nossa programação aí do seminário, até amanhã meio-dia. É, na segunda-feira, quando a gente teve presencial, todos nós estávamos muito emocionados, porque depois da pandemia, né, foram 2 anos sem que a gente tivesse o teatro cheio de alunos, né, alunos, alunas, alunos. É, presencial, ano passado a gente voltou no segundo semestre de modo híbrido ainda, dependia muito do componente, da quantidade de alunos, enfim, a gente fez uma mostra ano passado, o Desaguar, que é uma mostra que a gente faz todos os anos, de modo online ainda, então a gente se encontrou para gravar, mas né, dentro daquele sistema de testes e máscaras e etc, e câmera, né? A gente teve que aprender isso também, né? É, nós, professores, alunos, equipe, enfim. E aí, na segunda-feira, foi o primeiro dia que a gente se encontrou, todas as turmas, todos os professores, já em cima do palco. Então, a gente ficou extremamente emocionados, assim. E aí, quando você fala, Ju, de segurar esse céu, eu acho que o seminário desse ano e esse nosso bate-papo de hoje... Eu acho que o que ele faz é injetar assim, um grande estímulo nos nossos músculos, músculos do corpo, de modo geral, no coração, na alma, no espírito. É quase uma injeção dessa energia dionisíaca, né? De vamos tomar para nós esse palco de novo, vamos tomar para nós esse movimento de novo. Para que a gente tenha exatamente, de novo, esse amor que a gente não vivia esses 2 anos. A gente ainda está, né? Em pandemia, a gente ainda precisa de vários elementos aí de cuidado, né? A gente ainda está usando máscara aqui em Goiás, não sei como é que está aí para vocês, mas a gente ainda usa máscara dentro e fora dos espaços, a gente ainda está nesse lugar. Mas o fato de estarmos juntos no mesmo lugar, o fato de termos pisado no palco segunda-feira e receber os nossos alunos no teatro, foi algo, assim, extremamente importante. E ouvi-las hoje, sobre todos esses pontos de vista, sobre todas essas perspectivas, eu acho que faz isso, assim, que injeta de novo um calor que aquece, porque... A gente vem desse processo de tela, né? Que tem aí, seria outra discussão, né? Como é que é desenvolver esse teatro diante da tela. Mas eu acho que deixou um pouquinho da experiência ser um pouco mais fria, né? E aí, quando a gente se reencontra de novo, e ouvindo vocês, eu sinto isso, eu sinto calor. E eu sinto esse calor gostoso, uma vontade doida de voltar para a sala de aula semana que vem conversar com os nossos alunos sobre essa experiência, sobre todas vocês, o que vocês disseram, como isso atravessou todos os nossos alunos. Porque isso que a Giovana falou aí no meio da nossa live, tem algum momento que isso borbulha, né? Que isso efervesce dentro de cada um e a gente já sentiu na primeira semana de aula que a gente teve a acolhida com eles, como tá todo mundo com vontade, né? Como tá todo mundo querendo estar de volta e querendo estar de volta perto e querendo fazer e querendo saber de teatro. E aí eu digo para vocês, a Ju e a Tati trouxeram uma provocação aí sobre teatro grego, né? Eu acho que foi incrível ouvir isso. Então, peguem os professores de história do teatro, perguntem. Vamos pesquisar, vamos atrás. Então, eu sinto isso, Ju e Tati, Giovana. Eu sinto um calor enorme, assim. Eu queria sair daqui direto
para o teatro, para a sala de aula. O professor Eduardo acaba de colocar aí um comentário que eu acho incrível. Bora segurar esse céu, galera. Bora criar essa energia para segurar esse céu lá em cima, porque eu acho que agora é a hora, né? Se a pandemia mostrou que fez a gente sentir essa falta, é porque agora a gente tem que aproveitar. Né, uma injeção de ânimo para todos nós, mulheres, fazedoras de arte, que passamos por diversos percalços que somente nós entendemos. Conversa inspiradora demais, é o comentário da professora Ravana. Ju e Tati, enfim, vamos chegando ao final da nossa conversa, dessa conversa incrível. Queria que vocês tivessem aí um espaço para se despedirem. E, ao mesmo tempo, queria que vocês dessem aí o contato de vocês, as redes sociais, porque eu tenho certeza absoluta que os nossos alunos vão querer acompanhar agora mais de pertinho o trabalho de vocês. Então, fiquem à vontade. Fale, antes Gil. Antes delas falarem, ontem, quando a Graziele fez a fala dela, levantaram uma hashtag Vem Graziele para Goiânia. E agora a hashtag é para vocês, sabe? Assim, tem uma hashtag rolando, Cia Pessoal de Teatro, Vem para Goiânia. Então, agora que a gente está saindo desse momento pandêmico, né? Então, vocês estão sendo convidadas a vir para Goiânia, a trocar com a gente, né? Então, tá rolando essa hashtag também para vocês. Gente, não conhece duas vezes, a gente já tá aí. Bora, a gente estamos chegando. A gente é muito pé na estrada, gente, com certeza. Daqui a pouco nós estamos aí. Olha, eu só queria agradecer, é uma honra pra gente estar aqui. Tá, assim, obrigada, Renata, por ter lembrado da gente, obrigada por ter feito esse convite tão gostoso, para a gente ter a oportunidade também de conhecer essa escola, sabe? É muito, muito estimulante saber que existe uma escola dessa, com tantos alunos, com a galera tão boa, sabe? Com um corpo docente tão bom. E, assim, é realmente estimulante a gente saber que, pô, tem, sabe, tem coisas maravilhosas acontecendo. Então, eu agradeço demais a honra de estar aqui, de poder falar um pouco da gente, assim, eu acho isso gratificante, muito gratificante. Antes da Ju terminar, também já vou passando aqui o nosso contato, né? Nosso é www.ciapessoaldeteatro.com.br, o site, e o resto tudo é Cia Pessoal de Teatro. Então, Instagram, Cia Pessoal de Teatro, Face, Cia Pessoal de Teatro, mas é o nosso também, né? Nosso pessoal, né? Tatiana Rolevich, Juliana Capelli. No Insta é Júlio Capilé, e é isso, com certeza. Eu acho que faz parte da nossa história. Eu acho que Goiânia faz parte da nossa história, e a gente vai para aí, sim, claro que nós vamos, daqui a pouco. Para o café que nós estamos chegando. Vamos fazer Goiânia ficar mais presente ainda aí nessa história de vocês, vamos mover, porque eu quero muito vocês aqui, quanto mais breve possível. Renata, é uma maravilha, faz a gente respirar melhor também. E podemos continuar nossa conversa também pelas redes sociais, entra em contato, conta pra gente como é que foi esse dia hoje, que pegou, né? E vamos trocar figurinhas. Eu acho importante isso. Talvez uma das mais importantes formações, né, gente? A troca de experiência, o compartilhamento de experiência. E é por isso que a gente tem esse seminário. É por isso que a gente tem esse seminário no início do ano. Porque a gente tem exatamente esse objetivo, assim. Trazer para os nossos alunos esse compartilhamento de experiência. Inspirar, mover, estimular. Acho que é isso que move a gente nesse início de ano aqui. Gil, muito obrigada pelo suporte, muito obrigada por essa noite, pela companhia. Sigamos juntas aí nesse ano, né? Produzindo muito. Tati e Ju, não sei nem o que dizer, não tem palavras, não há palavras no dicionário para eu falar sobre o quanto vocês são especiais e o quanto eu estou feliz de tê-las aqui, mas agora eu quero presencial, agora eu quero mais. Agora foi pouco. Queria agradecer a escola, queria agradecer a nossa diretora Lloyd, o Juliano, nosso vice-diretor, agradecer o Luciano Luque, nosso coordenador, a todos os professores e professoras do nosso quadro de teatro que
tanto se dedicam para que a gente consiga oferecer uma formação cada vez melhor para os nossos alunos. A Marissa, que esteve aqui nesse apoio técnico com a gente. Marissa, muito obrigada. Ravana, obrigada pela produção. Enfim, obrigada a todos que estiveram na produção do Seminário de Teatro. A gente finaliza hoje com ele. Acho que finaliza assim, né, gente? Finaliza nesse formato aqui, porque eu acho que ele vai respingar aí pelas nossas próximas aulas, né, Gil? Acredito que vai ser tema de muito tempo ainda. Então, eu agradeço. A gente termina o nosso seminário por aqui. Até o próximo seminário, gente. Quem sabe com presenças, né, de Tati e Ju, quem sabe com presença de Grazi aqui presencialmente. Gente, a gente fica por aqui. Nos vemos em sala de aula a partir de amanhã e conversamos mais. Ju e Tati, um grande beijo. Um grande beijo para todos os amigos que a gente viu aí. Oi, Tati, oi, Ju, beijo para vocês, gente. Até mais, tchau, gente. Até mais, galera.